Bem-vindos a este vídeo inspirador. Hoje, exploraremos juntos o poder do magnetismo quântico e como podemos usá-lo para criar uma realidade abundante e cheia de sucesso. A física quântica nos revela segredos emocionantes sobre nossa conexão com o universo, e vamos descobrir como podemos aplicar esses princípios em nossas vidas. Prepare-se para uma jornada de motivação e autoempoderamento enquanto exploramos o fascinante mundo da metafísica quântica. Vamos começar! O magnetismo é uma força misteriosa que permeia o universo, e a metafísica quântica nos oferece uma visão profundamente inspiradora desse fenômeno. Na física clássica, costumávamos acreditar que os ímãs atraíam objetos metálicos simplesmente por causa de suas propriedades físicas. No entanto, a metafísica quântica nos convida a explorar uma perspectiva mais profunda e metafísica desse fenômeno. Segundo a metafísica quântica, tudo o que existe é composto de energia e informação vibracional. Os ímãs não são exceção a essa regra universal. Eles não apenas atraem objetos metálicos, mas também emitem um campo vibracional poderoso que ressoa com tudo ao seu redor. Isso significa que a atração magnética não é apenas uma ação física, mas também uma expressão profunda da conexão entre todas as coisas no universo. Aqui está a parte verdadeiramente motivadora. Se os ímãs podem criar campos magnéticos que atraem objetos, então nós, seres humanos, também podemos criar campos energéticos poderosos em nossas vidas. Assim como os ímãs emitem energia magnética, nós também irradiamos energia emocional, mental e espiritual. A chave está em alinhar nossos pensamentos, emoções e intenções de maneira positiva e coerente. Quando você se sintoniza com seus objetivos e sonhos, como se estivesse ajustando a polaridade de um imã, você começa a atrair para sua vida as experiências e oportunidades que deseja. Isso não é apenas uma metáfora, mas uma realidade quântica. Através do foco, da visualização e da crença em seus próprios poderes, você pode criar um campo magnético pessoal que atrai a abundância, o amor, a felicidade e o sucesso. Lembre-se de que você é o criador de seu próprio campo magnético na vasta sinfonia do universo. Concentre-se em suas aspirações mais profundas. Acredite em si mesmo e deixe que a metafísica quântica inspire você a manifestar a realidade que deseja. Assim como os ímãs atraem os objetos, você pode atrair tudo o que deseja para a sua vida. Sintonize-se com a sua grandeza interior e veja o magnetismo quântico em ação em seu próprio caminho rumo ao sucesso e à realização. Você é a força magnética que molda seu destino. Avante e atrai a grandiosidade que merece. Nossa jornada na compreensão do magnetismo pela metafísica quântica nos leva a um terreno ainda mais profundo. A física quântica nos ensina que tudo está conectado por meio de uma teia invisível de energia. Cada partícula subatômica, cada átomo e cada ser vivo emite sua própria vibração única. Imagine isso, assim como os ímãs emitem seu campo magnético, você também emite uma vibração única para o universo. Suas emoções, pensamentos e intenções têm uma frequência energética que interage com um vasto campo quântico ao seu redor. Isso significa que, quando você se concentra em sentimentos de gratidão, alegria e amor, você está literalmente elevando sua vibração e atraindo experiências igualmente positivas para a sua vida. Por outro lado,
Se você se deixa envolver por pensamentos negativos, medo ou dúvida, sua vibração diminui, e você atrai circunstâncias que refletem essa energia. Portanto, a chave para manifestar seus desejos mais profundos é manter uma vibração elevada e positiva. Pode parecer desafiador em momentos de adversidade, mas é justamente aí que a verdadeira magia acontece. A metafísica quântica nos lembra que somos co-criadores de nossa realidade. Quando enfrentamos desafios com determinação, quando escolhemos o amor em vez do medo, e quando mantemos a fé em nossos sonhos, estamos alinhando nossa vibração com a abundância do universo. Então, aqui está a motivação final. Você tem o poder de moldar sua realidade por meio do magnetismo quântico. Seja consciente de suas vibrações, escolha deliberadamente a positividade e a gratidão, e saiba que o universo conspira a seu favor quando você se sintoniza com sua verdadeira essência. Você é um ser vibrante e magnético, capaz de atrair tudo o que deseja. Siga em frente com confiança e permita que o magnetismo quântico leve você ao sucesso e à felicidade que você merece. Espero que tenham gostado deste vídeo e que tenham se sentido inspirados pela incrível sabedoria da metafísica quântica. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, não perca a oportunidade de se juntar à nossa comunidade de aprendizado e crescimento. Clique no botão de inscrição abaixo, ative as notificações e faça parte desta jornada de descoberta e transformação. Mal podemos esperar para compartilhar mais conhecimento e inspiração com você. Até o próximo vídeo!